Pessoal, venho aqui através dessa convocar vocês para uma reunião que será realizada no dia 14 de maio, às 18 horas, com o objetivo de formar uma equipe para trabalhar em prol de persegueiros e das proximidades, para que juntos nós possamos ter um time para que possa nos organizarmos e cobrar do poder público, cobrar dos nossos amigos, dos nossos colegas e de todas as pessoas que amam a cidade, porque isso é uma coisa cívica que só a equipe trabalhando junto a gente vai conseguir bons resultados. É como uma equipe de remadores, todos têm que tentar remar no mesmo sentido, para que a gente possa atingir os nossos objetivos. E os nossos objetivos é o quê? É ter uma boa representação para que a gente possa conseguir melhores resultados junto ao poder público.